Olá, queridos alunos do primeiro ano, bem-vindo para a nossa revisão da aula 1.2. Então, quero vocês atentos aí para essa revisão e depois vamos corrigir os exercícios, ok? Então, vamos dar início? Vamos para a nossa aula 1.2, revisão do tema Concepções de Artes, parte 1. Então, estudante, fizemos a abordagem aí da arte, né, no período primitivo, falamos lá da arte rupestre, dos povos pré-histórico, e depois também abordamos a arte no período antigo. Falamos da arte da sociedade egípcia, né, que tinha a arte dedicada à vida após a morte. Isso mesmo, o estilo egípcio obedecia a leis rigorosas. As estátuas eram sentadas com as mãos no joelho, então tinham muitas características específicas dessa cultura. O homem era pintado com a pele mais escura que as mulheres, a aparência dos deuses, né, obedecia então a um padrão que a cabeça era sempre de animal, chacal ou falcão. Então, algumas características aí da arte egípcia. A arte grega, né, tinha como princípio a busca pelo belo. Também a simetria, que é ali a representação do corpo, né, com perfeição. As obras eram realizadas a partir de modelos vivos. Também o uso de temas religiosos, doméstico ou funerário. Valorização do ser humano. Seguindo aqui, falamos também da arte romana. Né? Principalmente os romanos, que sempre se embasavam, né? Tinha também as suas construções históricas com base na cultura grego e etruscos, ou seja, quando eles invadiam uma cultura, uma sociedade, eles também representavam, né, dessas culturas. O uso do arco nas suas construções, como aqui nós observamos nessa imagem, era um mestre da arte do mosaico. Já no período medieval, estudante, nós temos aqui algumas culturas que tinham como o foco ou como objetivo principal a arte religiosa, né? Os temas eram sempre voltados para a religião cristã. Então, eles fizeram o quê? Substituição da tradição greco-romana pela tradição cristã. Então, vamos para a atividade de sala, vamos dar início, então. Vamos resolver aí algumas questões, tá, com base nessa aula, para que vocês possam exercitar, para que vocês possam verificar se vocês aprenderam o conteúdo. Estudantes, sempre que necessário, vocês podem rever as aulas, fazer pesquisas em relação a esses temas, lembrando que muitas vezes nós não abordamos na aula tudo sobre aquele assunto, né? Muitas vezes nós trazemos aqui na nossa aula os fatos mais importantes, as informações mais importantes. Vocês podem aprofundar, buscar novos conhecimentos pesquisando. Então, vamos para os exercícios. Estudantes, vamos lá então para as atividades, correção das atividades. Espero que vocês tenham feito, resolvido essas atividades e agora vamos só tirar as dúvidas. Vamos lá? Tirando dúvida, a primeira questão, vamos fazer a leitura aqui para que vocês acompanhem e compreendam aí qual é a pergunta. A arte amplia o conhecimento do sujeito, de si, ao outro e ao mundo, possui características estéticas, está intimamente relacionado com as sensações, emoções dos indivíduos. Como, por exemplo, podemos citar pintura, dança, música, o cinema, a literatura, a arquitetura e outras linguagens. No que se refere à função da arte, analise as acessões e marca a alternativa correta. Então, nós temos aqui quatro acessões. Quais dessas estão corretas sobre a função da arte? A arte permite observar o mundo por meio de um único olhar? Será que essa palavrinha aqui, único olhar, né, permite que a questão seja correta? Por meio da arte, é possível o olhar crítico sobre a realidade? Olhar crítico sobre a realidade, é possível? Sim, né?
É possível desenvolver análise crítica, política, ética, estética e fruição? Também está correto. Permite analisar o valor estético somente de cada época? Então vamos lá para qual a resposta é correta, A, B, C ou D, qual dessas estão corretas? 2 e 3, então, voltando aqui, ó, 2 e 3, então, por meio da arte é possível o olhar crítico sobre a realidade, sim, nós fazemos isso por meio das obras de arte, tanto o artista, ele tem essa intenção, né, de promover do espectador também esse olhar crítico. E 3, é possível desenvolver todas essas análises aqui, ó, crítica, política, ética, estética e fruição. Então, letra D, parabéns para quem acertou. Então, vamos para a questão 2. A arte rupestre é a manifestação da produção do homem durante os períodos paleolítico e neolítico, como desenho, pintura, entalho. No que se refere à arte rupestre, analise as acessões e marque a alternativa correta. Então, tem 3 acessões. Vamos, não sei se tem mais, não lembro se tem outra, mas vamos analisar essas 3 aqui. Arte rupestre é o nome dado às primeiras produções artísticas realizadas pelos seres humanos durante a pré-história? Está correto. Essa produção artística surgiu ainda durante o período paleolítico? Será que surgiu só no período paleolítico? Ou antes, né, tinha um outro período? Antes e depois. Arte feita em torno de 30 mil anos atrás e continuou a ser praticada durante o período subsequente do neolítico. Então, vamos aqui, tem mais uma sessão. Arte rupestre consistiu principalmente em pinturas feitas nas paredes de cavernas, mas também foram verificadas em outras manifestações, como em esculturas, cerâmicas, em períodos mais recentes. Vamos ver qual está correta. 1, 2, 3 e 4. Então, todas, certo, estudante? Todas estão corretas em relação à arte rupestre. Então, o que nós podemos analisar aí? Né? Arte rupestre, vocês lembram que nós fizemos a abordagem sobre a concepção de arte. Começamos desde o período pré-histórico, lá onde, naquele período em que as pessoas viviam de forma bem rudimentar. Essas pessoas não eram menos importantes porque viviam em período rudimentar, em cavernas. Ou seja, muitas das criações, muitas coisas descobertas, nome aos objetos, nome às coisas, foram feitas nesse período. Foi o período mais longo da história humana, viu, estudante? Então, nós estudamos a arte rupestre, assim como história, geografia, em todas as áreas, né? Nós sempre observamos aí conteúdos em relação à arte, ao período pré-histórico, nós abordamos sobre a arte, os desenhos feitos em cavernas, escultura, porque traz a informação sobre como essas pessoas viviam. Certo? Mesmo sendo um período assim, muito distante. Então, por meio dos achados dos sítios arqueológicos, dos pesquisadores, né, dos estudiosos dessa área, podemos ter muita informação desses povos. Então, vamos voltar à próxima questão. Na aula que nós vamos falar só sobre arte rupestre, nós vamos aprofundar mais. Vamos para a questão 3. Arte egípcia é uma das expressões artísticas mais apreciada até os dias atuais. É considerada a arte egípcia toda expressão artística feita no Egito Antigo, seja pintura, escultura, arte decorativa, como arquitetura e outras formas. A arte egípcia incorporou uma série de leis bastante rigorosas. Sobre a arte egípcia, está correto? Vamos ver. As pinturas deixam claro que os faraós eram vistos como um deus. O homem era sempre pintado com a pele mais clara. Então, aqui já podemos, né, lembra que a pele do homem é mais escura. Já podemos deixar essa, né, como incorreta. A aparência de cada deus egípcio tinha que ser cabeça de animal, como chacal e falcão. Também temos essa informação durante a aula. Arte dedicada à vida após a morte. Então, vamos para apenas 1, 3 e 4. Muito bem, parabéns para quem acertou. Vamos aqui para a próxima questão.
A arte grega abarca todas as manifestações artísticas e revela a história, a estética, a filosofia. Os gregos foram um dos povos antigos que mais manifestou as culturas mais livres. Analise as acessões e marque a alternativa correta. Então, as obras realizadas a partir de modelos vivos, né, vamos, as características da arte grega. Uso religioso, doméstico ou funerário, também temos essas características, falamos durante a aula sobre ela. Valorização do ser humano, se destacou somente na pintura? Será que é na pintura, arquitetura, escultura e pintura em vasos, né? Enfim, fizeram várias produções artísticas, não somente a pintura. Então, alternativa correta, 1, 2 e 3. Muito bem. Então, estudante, nós observamos aí, falamos de duas civilizações, né, da arte no período antigo, concepções de arte no período antigo, que foi os egípcios e agora os gregos. Então, podemos ali verificar características diferentes e objetivos diferentes né, na forma que eles faziam arte. Né? Observamos aí que a figura do artista não era muito destacada, e sim as obras de arte, né, que eram sempre produzidas para, com a pedido, né, do faraó, enfim, dos imperadores, né, sempre com o objetivo de expressar ali o poder, né, uma forma também de controlar, de expressar o poder ali daquela civilização. Então, vamos voltar aqui, vamos ver quais questões ainda eu trouxe para vocês. Uma do Enem, uma questão simples, de nível simples, né? Para que vocês possam já ir exercitando esse modelo de questão. Colcha de retalhos representa a essência do mural e convida o público. Então, nós estamos vendo uma imagem aqui de uma colcha de retalho. É muito típico da cultura nordestina, esse modelo aí de colcha, porém aqui ela está feita, né, expressa e representada no mural. Vamos ver a pergunta. O objetivo, então, desse trabalho é interagir com os elementos da composição, refletir sobre elementos de inconsciente do artista, reconhecer a estética clássica das formas, apreciar a estética do cotidiano, contemplar a obra por meio da movimentação física. Então, a resposta, letra D, apreciar a estética do cotidiano. Por quê? Uma colcha de retalho é algo feito, né, por pessoas simples, por mulheres, muitas vezes, que fazem esse artesanato também para comercializar. Então, é uma estética do cotidiano, que faz parte ali da cultura popular. Próxima questão, questão discursiva. Para você, qual a relação da arte para a sua formação? Então, estudante, essa pergunta aí, uma discursiva para que você possa também fazer aí um texto né, com base na sua concepção, nas suas ideias. E para você, a arte contribui para a sua formação? Tem as pessoas, né, tem pessoas que gostam de arte, tem pessoas que não gostam, que não entende a arte, principalmente a arte contemporânea. E você, estudante, acredita, reconhece que a arte contribui para a sua formação? Né, os conteúdos conceituais, os conteúdos também práticos, né, nós passamos muitas atividades práticas para vocês, isso contribui para a sua formação cultural, ético, filosófico, sociológico, reconhecimento da cultura, da sua cultura, cultura dos outros povos, né? E compreender aí o processo de transformação social ao longo da história. Será que a arte traz todos esses elementos aí, contribui para a sua formação? Então, vamos ver aqui o texto. Eu acredito que sim. Vamos ver o texto aqui que você... Qual é a nossa perspectiva? Que vocês, alunos, sejam capazes de perceber que a arte contribui para o desenvolvimento da sua autonomia criativa, né? Criar, produzir algo expressiva, se expressar por meio da música, da dança, de um texto escrito, né? De uma poesia, por meio da conexão entre racionalidade, sensibilidade,
intuição, ludicidade, olha quantas, né, quantas coisas vocês podem, quantos elementos vocês podem desenvolver. Então, ela amplia o conhecimento cultural de si, do outro e do mundo. Então, vamos ver aqui o material complementar. O que eu tenho para vocês de material complementar? Desenho, né? Um material em PDF de desenho e ilustração, né? Que você pode aprender as técnicas de desenho, certo? Então, estudante, por meio desse material, vocês podem desenvolver aí um desenho livre, diante do que nós abordamos aqui na aula, certo? Você pode fazer um desenho livre. Estude esse material que você vai desenvolver aí técnicas de desenho. Pode te ajudar, quem sabe, você ter futuramente aí uma profissão de design, né? Ou de desenho industrial. Tem vários tipos de desenho, certo? Então, leia esse material que vai te ajudar aí a, né, ter mais uma criatividade. Obrigado pela atenção e nós voltamos na próxima aula.